Olá, chegamos em mais uma questão de estatística. Caiu na prova. Vamos para a questão de hoje? Vamos lá. Caiu na prova questão 16, estatística. Uma questão da Sebrasp é em 2021. Nós já vimos esse enunciado, não é? Olha, suponha que o número diário de transações bancárias registradas em determinada conta bancária, se distribua conforme uma distribuição de Poisson. Então, X é a aleatória de Poisson. Com respeito ao total semanal de transações bancárias registradas nessa conta bancária, denotada por Y igual a X1 mais X2 mais X3 mais X4 mais X5 em que X1 X2 X3 X4 e X5 representa uma amostra aleatória simples retirada de uma distribuição de Poisson com média igual a 5 transações por dia julgue o item seguinte se Mi e Sigma representam, respectivamente, a média e o digil padrão da variável aleatória y. Quer dizer, mi e sigma representam a média e o digil padrão dessa variável aleatória y que tem distribuição de Poisson, pois ela é igual à soma de Poissons. Então, y é Poisson. Então, o Teorema Central do Limite estabelece que essa quantidade aqui segue a distribuição normal. Peraí. Certo ou errado? Solução. Bem, a é questão fácil de responder, né? Fácil, fácil, fácil. A resposta é errado. Está errado, é claro que está errado. Porque ó, a, o Teorema Central do Limite vai estar associado à média da variável X. Média de X. Aqui você tem o y como sendo a soma, a soma, a soma de x, não a média de x. E essa soma é só de cinco elementos, É uma soma finita. E além disso, esse y subtraído da média dividido pelo desvio padrão, ele é uma, ele tem uma distribuição de Poisson. Ah, o y é Poisson, não normal. Ele está falando do normal padrão, mas por quê? A variável está y. Ela é Poisson não é uma valeratória normal. Hum. Portanto, item está errado. Aqui não tem nada a ver, na realidade, com o teorema central de limites. E também não tem nada a ver com distribuição normal. Beleza? y é Poisson que nós vimos na, na questão anterior. Resposta, errado. 16, errado. Beleza? Eu espero que você tenha acompanhado. Eu desejo a todos uma boa sorte, bons estudos, felicidades e te aguardo para a próxima questão que caiu na prova. Obrigado e até lá.